Quem está se movendo narra o passado. Quem está observando narra o futuro. Aí se a gente move muito rápido, é difícil achar os espaços vazios. E isso, então, e aos poucos a gente vai começando a dar um toque mais. Mais leve e depois pum. Isso aí. Tá? Tá. Então esse jogo de entradas, isso aí é um quase, né? Às vezes assim que dá uma. É uma questão de mesmo, às vezes, né? Aí tem uma coisa de pular. Assim, dá uma frição, às vezes, né? É, porque tem uma coisa de tipo, ah, será aqui, né? Pá, então. Tem algo, né? Então, o toque ele ganha um significado e um cuidado, né? É isso. Uma vez a gente esqueceu. Cadê a Arthur? Você lembra? Uma vez a gente esqueceu de tirar uma. É, né? Uma fotinha pra vocês. Podia pegar uma colherzinha pra pegar a cena. Uma colherzinha. Boa aqui. A cozinheira. A segunda cozinheira. A segunda cozinheira aqui. Ele que estava conduzindo, sabe? Eu estava sendo previsível. É ok, mas às vezes a dança vira uma coisa aqui, tem muita coisa acontecendo para fora, mas em termos de contato, de troca de informação física, tem pouca coisa acontecendo. E é interessante que tenha uma clareza do que está rolando aqui, porque isso distrai às vezes. Por que a gente quer dançar, em vez de estar dançando a física e estar dançando uma beleza de movimentos, sabe? Então, é um treinado do rumo aqui. Dela. Bom, me segura um pouquinho. Pá. Ele fez nada. Um pouco alto, não sei, mas não tanto. Olha! E sei lá. De novo, um pouco mais alto, tá?
Tá aqui no chão. Boa! Como entrar? Outras danças, outras necessidades, outros jeitos de servir. Lembra que você não precisa estar tocando o tempo inteiro, estando em trio. Às vezes você dá uma respirada, olha o que está acontecendo, entra. Dá uma pausa. Mm-hmm.